Meu nome é Lorena, eu tenho 24 anos, sou formada em design de moda pela FAAP. Trabalhei na Baikami recentemente e a gente já vinha se inspirando na geometria para criar novas estampas. A gente se inspirou um pouco no azulejo português, mas ao mesmo tempo em florais e em cores que fugissem um pouco do azul tradicional. Outra coisa no desenvolvimento das estampas é que é natural a gente sempre buscar pela simetria, porque ela é mais agradável aos olhos. Bom, queria agradecer a oportunidade de participar mais uma vez do Design Weekend da Baikami e eu fico muito feliz pelo convite.